Valeu, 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 galera. Estamos por cá de novo, eu tive que ir ali. É, a gente chega no... Tem que ir lá fazer o plantão, né? Deixar o plantão, plantão, Naldo. Fiz a troca de plantão e agora é só chuva, chuva, chuva. Agora é até amanhã, é nóis. Vocês estão bom ou não? 4 joinha, agora ficou a galera certa, né? Você viu tanto de gente desocupada que aparece na live? Mas é... É bom, né? É bom balangar o beijo com um monte de gente.